Boa tarde, boa tarde. Programa Gumar chegando para você nessa segunda-feira, 5 de setembro. É dia de pedir, ó, abrir nosso caminho. Ô, saravá, meu pai, saravá. Segunda-feira é dia da atitude. É dia de botar o Exu pra rua. É dia de fazer o diferente. Então, por favor, ó, levanta da cadeira e vamos lá para encarar a vida com tudo que tem direito. E o Algo Mais sempre aqui na TV Pampa, 17 horas e 15 minutos. Chegando para você, né, gente? Eu já vou começando a fazer os agradecimentos aqui que nós recebemos no dia de hoje. O Luiz Antônio Bueira de Oliveira, seu Pedro, bom dia a todos. Grande dia para o senhor. A Dayala Pereira, bom dia. A Sandra Coelho, a Isolete Matos, a Marinês do Nascimento, a Andréa Medeiros Gil, a Irene Samazinski, a Neuza Alves também, a Janice Souza, a Cláudia, a Joyce Newman, a Teca Oliveira, a Nilza Pereira, a Fátima Rodrigues, a Val... Meu Deus, quanta gente, né? Isso aí foi o postezinho agora de manhã. A Marina Machado, a Jana Neiva, olha, a pequenina Silva. Também ela tá ligada aqui no programa, tá? Ela, a Carmen Bogato, a Joana Paula e a Cleidson Martins. Gente, muito obrigado pela audiência, por você estar conosco sempre à tarde, interagindo principalmente na nossa página do Facebook. Você quer me achar lá no Facebook e mandar um recadinho? É Pedro de Oxum, bota lá Pedro de Oxum, tudo junto. Tem a nossa página aí do Pedro de Oxum no Facebook para mostrar para o pessoal. A nossa página oficial tá aí, ó, para você deixar seu recado, manda seu recadinho. Tudo aí através, nossas simpatias aí nessa página. Você vai lá, dá um start bem bacaninha, a gente chega lá para você, tá bom? Segunda-feira, gente, dia de atendimento. Dona Ellen, amanhã em São Leopoldo. Eu já vou dando meu boa tarde a Iansã, com os olhos mais brilhantes das tardes. Boa tarde, Dona Ellen. Boa tarde, Pai Pedro. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde, pessoal que nos assiste. Iniciando o mês, né, com todo gás. Hoje, segunda-feira, início de setembro, dia 5, mês de Xangô. Também, né? Também. Então, por isso, meu beijo vai pro Gabriel hoje, né? Tá, é mesmo... verdade. É mês de Xangô. É, mês de Xangô. Do Orixá, Ganju, Agodô e Ibede também. Esse é o mês, o festeiro de setembro, com certeza, é Xangô. Grandes obrigações para eles em várias casas. Por sinal, obrigação também do Rui de Xangô. Tá? Um grande ó, beijo ao Rui e todos os seus filhos e amigos. Né? Olha, tanta gente de obrigação aí, fazendo obrigação para os Orixás. Muito legal neste período de setembro. E Ellen, amanhã tu tá atendendo novo, São Leopoldo, perdão? Isso, São Leopoldo. Todas as terças-feiras. A partir das 2 horas até 17, 18 horas. Então, amanhã, então, para você que quer agendar uma consulta especial com essa morena de Oiá, liga para 3322-50 amanhã, ela estará atendendo São Leopoldo. Ellen, qual é o jogo que tu mais atende, Ellen? Qual é o oráculo que tu usa? Eu uso os dois, mas assim, o pessoal curte bastante o búzio, eu gosto muito do búzio, mas assim, a mulherada gosta da carta, né? Também. Gosta da carta? Gosta da carta. Mulherada... Mas pra saber o quê? Ah, pra saber a fofoca. A carta, ela é muito fofoqueira, né? Fofoqueira. A carta é fofoqueira, ela vem, ela fala do namorado, da vizinha, então o búzio, ele já é mais objetivo. Eu já acredito que ele seja mais objetivo, eu gosto muito do búzio também. Então, para assuntos mais sérios, mais objetivos, o búzio, eu acho que acredito, é um indicado. Mas a carta é excelente também. Ambos, oráculo é oráculo, né? Então tá bom, você escolhe o que você quer jogar com a Dona Ellen pelo 3322-50. Amanhã em São Leopoldo, bem ali no centro de São Leopoldo, uma quadra e meia, gente, da estação do metrô, ali em São Leopoldo. Nós vamos correr esquina Independência. Liga para lá, a agenda, ela dá o endereço direitinho para você conferir. E claro, em Porto Alegre, também na Rua Marista, número 441, Ileu Chinocoto. Cadê as imagens do Ileu, por favor? Mostra as imagens do Ileu na Rua Marista, 441, uma casa há mais de 30 anos em Porto Alegre, dedicado ao auxílio e orientação de todas as pessoas em todas as faixas etárias, cuidando muito a energia, a saúde, a vida espiritual e principalmente a vida espiritual terra, né? E depois eu vou perguntar para o Gabriel isso aí, que história é essa de espiritual terra? De energia, terra ou espiritualidade divina. E esse é o ambiente que você frequenta na Rua Marista. Está aí a nossa área de trabalhos, onde são realizados os trabalhos e os rituais. Andar superior é o andar que você realiza as consultas. Essa é a nossa recepção, está pronta para receber você. A nossa salinha aí, ó, pronto, é onde você aguarda. Isso, gente, por que eu estou mostrando essas imagens? Você pode conferir muito mais ali no Google, tá? Para fazer o Street Views lá. Agora,
O que a gente mostra, que é o ambiente que nós trabalhamos, é um ambiente como se fosse um consultório, um escritório, para deixar você muito mais à vontade. Porque as pessoas têm um certo receio quando se trata de ir a uma casa de religião, né, Gabriel? Boa tarde, Gabriel. Boa tarde, pai. Boa tarde, Ellen. Um beijo especial. Antes de complementar o que tu estava falando, pai, queria também dar um beijo especial para Vanessa, minha irmã, filha do pai. Verdade. E também para a mãe, tem a Rô também que está de aniversário, minha mãe, a Rô, a Vanessa, aí, duas librianas e uma virginiana aí fazendo aniversário. Um beijo especial para vocês aí, mulheres que compõem a nossa vida. Tá certo. E voltando ao que tu estava falando ali, pai, é verdade isso. Pô, você que tem em casa a internet, tem acesso ao Street View, ao Google, vai lá, visita o Ilê, quebre um pouco dessas desmistificações, desmistifique essas coisas que você tem na cabeça, porque a religião ela tá aí para te ajudar, para te auxiliar, para abrir os teus caminhos, para tirar aquelas pessoas que estão no teu caminho. E muitas coisas a gente escuta na TV, muitas coisas a gente não tem acesso e a falta de informação faz com que a gente tenha um conceito completamente errado das coisas, né, pai? Completamente, Gabriel, porque hoje o trabalho do ministro religioso sério, é importante você perceber onde tem várias pessoas boas em Porto Alegre. Em outras cidades também. Mas é importante que você saiba quem você está indo para não ter problemas amanhã. Mas assim, ó, a figura hoje do ministro religioso, daquele que usa o oráculo para lhe orientar, ele vai lhe orientar nas coisas mais simples da vida ou até as mais complexas. O que eu costumo dizer, o que o psicólogo levaria um mês para te falar, a gente fala em 15 minutos e dando uma orientação muito boa. E ainda tendo as ferramentas para lhe ajudar em problemas que fogem a sua vontade de resolver, gente. Por exemplo, ó, meu problema lá com meu filho, que não estuda, que tem problemas. Você já está cansando de falar, trabalho o lado espiritual, quem quer trabalhar? Harmoniza, ambientaliza e a partir daí se começa a ter os êxitos. Em outras palavras, trabalhar as energias é de um modo inteligente que você chega muito mais fácil onde você quer. Porque, gente, fazer o universo conspirar ao seu favor é ao seu favor. Você sabia que a vida, tudo que compõe, eu acho que nesse planetinha que a gente vive, né, o planetinha Terra, é tudo energia. Se você souber trabalhar isso, tu vai ter êxito no âmbito profissional, tu vai ter êxito na tua família. Muitas pessoas vivem me perguntando, seu Pedro, eu quero o segredo do sucesso. Sucesso sintetiza tudo. O sucesso, gente, vem através de muito trabalho, sacrifício e esforço. Agora, quando energeticamente, espiritualmente, tu tá preparado para receber isso, isso vem ao seu encontro sim, o sucesso. Agora, para isso tu tem que te preparar. E é para isso que existem profissionais como nós, que prepara você energeticamente para saber lidar com aquelas coisas que vêm, vão chamar de mão beijada não, mas que o universo se oportuniza e começam a fazer da tua vida, literalmente, dar certo. Gabriel, joga a carta do dia, por favor, meu filho. Hoje a carta do dia vem na força de Orixá, Bará, dos Exus também, Orixás responsáveis pela rua, pelas encruzilhadas, que protegem seu caminho, que abrem as portas. Você aí que tem estabelecimento, que é movimento, quer trazer aquela força, aquela energia de movimentação, trazer aquela energia de venda, de comércio, é para eles que vocês devem pedir. Essa carta traz um forte recado para materializar as coisas e não ficar com elas na mente. Você tem um negócio, você precisa agir, você precisa sustentar isso, você precisa ir para frente. Então que essa carta te traga boas energias e que tudo conspire ao seu favor. Tá certo, Gabriel. Olá, pai Pedro, eu tive um sonho que a mãe Oxum apareceu para mim. Era como se eu intuísse alguns ingredientes para uma oferenda. Era o seguinte, seu Pedro, hortelã. Olha aí, Gabriel, peça ela. Ela recebeu uma mensagem, um sonho, que deu até receita, tá? Eram os seguintes itens: hortelã, pimenta, batata, azeite e ovo. No sonho havia, para o lado direito, um sol lindo e brilhante. Do outro, uma lua cheia. Acho que devo fazer uma oferenda. Não sei como, seu Pedro. O senhor pode me ajudar? Obrigado, abraços. Bom, ô Psiela, assim, ó, tu teve um sonho que o teu orixá, Oxum, pede uma oferenda, tá, pra ti. Claro que tem alguns ingredientes aqui que fogem um pouco à linha de Oxum, por exemplo, pimenta. Oxum não gosta muito de pimenta, não. Batata está associada a Exu, dono da terra. O ovo e o azeite, sim, aí tem tudo a ver com Oxum, tá? Tá? E a hortelã significa para adoçar. O que, que a gente... Eu vou te dar uma interpretação desse teu sonho, tá? Primeiro, um lado um sol e do outro lado um luar. Interessante esse teu sonho, hein? É coisa de quadro até, já criar mais a imaginação.
Mas diz o quê? Sabia que nós temos horários para largar oferendas, esse partido? O ideal sempre é no início da noite. Só que no teu caso aqui, o Oxum está querendo te mostrar alguma coisa. Ela está querendo te dar uma nova oportunidade. Eu recomendaria que se tu fizesse essa tua oferenda, vai ter que acordar cedo, tá? Na alvorada, tá? Cedo. Tá, perdão. Bem cedo, lá pelas 5h30, 6 horas da manhã, onde tu vai ver ainda a lua e o sol chegando. Clareando o dia, tá? Você tem que fazer a tua oferenda nesse momento. Sabe, bem cedo pela manhã, principalmente no verão, que o sol já está nascendo e tu está vendo ainda de um lado a lua muito clara. Esse é o horário que tu tem que fazer. Eu recomendaria que tu levasse flores, tá? Perfume para Oxum, simbolizando a tua hortelã, tá? E pimenta também. Leva o teu perfume, que o perfume simboliza as essências. Uma vela vermelha também para Bará e flores para Oxum. Faz isso, tá? Porque ela quer te dar algo muito especial na tua vida. O que tu vês pra ela, Gabriel? Eu vejo isso, eu sinto isso. Não, engraçado que quando tu falou a palavra sol, eu tirei a carta, vem o sol. Daí depois tu continuou falando do Bará, pum, pareceu a chave. Realmente, e a carta da Cruz do Karma, ali ela representa que é de cunho espiritual, sim. O sonho que ela teve não foi um mero sonho, tá? O sonho que tu teve foi uma mensagem, realmente. Tem alguma coisa muito boa para vir para ela, sim, concordo. Mas eu recomendo ela fazer isso bem pela manhã, bem cedo. Hein? Sim, exatamente. Aqui, como mostra no jogo, mostra o nascer do sol. Ó, vejo o sol trazendo e a chave ali. A chave representa a abertura, a hora que o sol está começando. Por isso que o pai usou a frase nascer do sol. É um sonho bom, mas também requer atitude, tá? Porque a partir do momento que o sonho chega até você, é sinal que você deve tomar uma atitude. Tá como certo. A gente falou nesse programa, né? Tá certo. Então liga pro 3320-1250, tira suas dúvidas. Se teve esses sonhos, vai. Gente, aqui na TV a gente responde rápido para você. No Ilê é de 30 a 40 minutos explicando tudo tintim por tintim, em detalhes e detalhes. É. Elia, tu já teve uma mensagem divina do Orixá, né? Já. Já tive. Foram pouquíssimas vezes, mas já tive. É muito difícil, assim, sonhar com o Orixá. E quando a gente sonha realmente com o Orixá é porque é uma mensagem importante. A gente não deve não dar ouvidos, né? E eu ainda diria mais para nossa amiga. Minha querida, faça essa oferenda, não esqueça de fazê-lo. E quando puder, vá consultar um oráculo, agenda um jogo, né? Para poder ver o tem que mais... Tem mistérios na vida dessa menina. Exato. Né? E se a Oxum estava pedindo algo... É porque tem alguma coisa trancando aquilo que deve chegar até a tua pessoa. E tu sabe que eu achei bem curioso? Que ali nos sonhos dela, ela falava no ovo, né? O ovo tem o sentido do óvulo. O óvulo, gestação. O óvulo, mudança, criação. Alguma coisa que ela está desejando, que Oxum quer dar a ela. Então, vai lá, faz a tua parte, faz a sua oferenda ao amanhecer. Tá? Só lembra, tem que ter sol, tá? E a lua próxima a você. É lindo, gente. Eu já fico imaginando um quadro. Eu que adoro viajar, né? Adoro já pensar e montar na cabeça a cena. Já montei. A cena é linda, é de quadro. É linda. É de quadro, bacana. Hein, Gabriel? Tu gosta de mexer com Photoshop? E é bacana que o Oxum quer mostrar alguma coisa a ela. Porque os ovos, os amarelos, representam os olhos de Oxum. Os olhos de Oxum, né? Então tu vê todo um sonho realmente com fundamento. Não é um sonho que ela teve lá depois de ter comido um churrasco. Beberam todas. Acordei com o sonho disso aqui. Não, realmente o sonho tem fundamento, viu? Vai lá e faz isso que tá então, certo. Então tá certo, Gabriel. Tá certo. Vamos conversando com a Ellen agora, dona Ellen. Boa tarde, seu Pedro. Sou a Cristine do Imbé. Fatos doces e salgados para festas. Cris, doces e salgados. Olha aí, nós já tem Cris, doce e salgado. Mas parece que tem algo que não está me deixando levar meu negócio à frente. Falo que tem olho grande, seu Pedro, inveja. Não acredito muito nisso, mas já estou quase acreditando. Porque tem dado muita coisa errada. Responde para ela. Se fosse acreditar. O maior erro das pessoas é não acreditar em olho e inveja. Né? Esse é o pior feitiço. Tá, Pedro, tem, com certeza tem aqui, já a Chapana me mostrando a questão da carga, e é o que tranca o teu dinheiro, o teu movimento. A Oxum mostrando que ela realmente tem uma boa condição, tem um bom axé para crescimento, né? Os doces devem ser de qualidade, com certeza. Eu já traz uma prova para mim. Só que assim, amanhã você me mostrando que tem o quê? Tirar esse olho, essa carga de cima de ti, minha querida.
fazer uma boa abertura, né? E trancar, para que as pessoas também não consigam mais colocar o olho, né? Fazer uma boa segurança nesse trabalho dela. Então tá certo, Ellen. Crescimento ela vai ter, mas então tá, bloqueia o olho. Liga pro 3322-50, agenda horário, minha querida, faz uma teleconsulta. Ou vem a Porto Alegre, você que é do Imbé. Um grande abraço ao litoral, Tramandaí, Torres, ali, toda aquela região do litoral norte. Um grande abraço para você. E você quer participar através do programa, através do WhatsApp, você pode mandar seu recado de voz. 8059-2981 é nosso WhatsApp. Vamos começar com ele, então? Vou rodar o WhatsApp, roda o WhatsApp para mim. Oi, Pai Pedro, boa tarde. Gostaria de saber por que, toda vez que eu chego perto da minha sogra, eu sinto uma sensação ruim. Eu gosto dela, só que ela me passa uma coisa negativa, uma coisa ruim. Ela tem uma áurea ruim. É, uma coisinha do capeta. Eu acho que eu já respondi essa, mas tudo bem, vai lá. Vai lá de novo. Vamos lá ver se é a intenção da sogra ou se é a energia da sogra. Tem diferença, tá, gente? É, Pai Pedro, aqui me mostra assim, ó, as duas coisas. Realmente a sogra tem uma energia bem pesada, é uma pessoa amargurada, né? Que carrega uma questão kármica dela e ela deixa ela mais amarga. Mas é uma sogra bem controladora, né? Então é, deixou ela... com o capeta? É. Ai, meu Deus do céu. Então não é só a energia da sogra. É a energia da sogra e mais a intenção da sogra, sim. Então ela teria que, minha querida, te calça, faz uma boa segurança. Porque mas não dá pra brigar com a sogra. Eu não recomendo. Não dá. Porque uma sogra envenenada, vocês não sabem qual é o problema, gente. O negócio é sério demais. Então antes de brigar com a sogra, procure ser amigo dela. Olha, o queridinho, é uma boa maneira de negociar com a coisa. Porque se ela pegar no teu pé... Ainda mais se a sogra for bruxinha. Ai, tem sogra que não precisa ser batuqueira, já vem, nasce com vassoura, já. Já é bruxa natural. Já tá voando. Já nasce ao natural, ilusão. O Everton tá rindo, mas cada um tem a sua, tá, Everton? Bom, olá, boa tarde, seu Pedro. Assisto todos os dias seu programa. Meu nome é Caterine, sou formado e pós-graduado. Karine, perdão, tá? Sou formado e pós-graduado, estou desempregado, seu Pedro, desde dezembro de 2015. Joga para mim, por favor, se aparece algum bom emprego para mim. Tenho boa qualificação, mas não arrumo nada. Grande beijo. Olha para ela, Gabriel, a Karine. Realmente, formada, ela tem uma... Aí vem aquela crise de mercado. Ela tem uma boa qualificação, tá? Mas aqui mostra muita carga negativa enviada para ela, muita coisa pesada. O que que acontece? Às vezes a pessoa, ela tem uma ótima energia de trabalho, ela está preparada, ela está pronta para ser inserida no mercado. Mas existe aquela energia que está trancando as coisas, aquela coisa que você... Sabe aquela preguiça que você não sabe nem de onde vem, você já acorda, parece... Não, usa a palavra delay. Delay, para quem não conhece, é lentidão, assim, você já acorda se sentindo lento. Aqui mostra muitas coisas sendo adiadas para ela, muitas coisas deixando para depois. Então, assim, ó, ela tem qualificação? Tem, sim. Tem chance de conseguir? Tem. Mas, assim, ó, vai se livrar dessa energia, porque essa energia vai, Gabriel, te bloquear. Tá certo. Esse meu filho, fala. Onde pessoa, seu filho, corrige o Gabriel, quando ele fala demais, fala rapidinho. Fala, sim, gente. Tem que cuidar dele, né? Coisa dos meus bichinhos. Tá. Bom, falando nisso, Gabriel, outra cartinha aqui pra te vai tirando, que agora, já que a gente falou na figura da sogra, ela apareceu novamente. E afinal de contas, ela é do bem ou do mal? Vamos ver agora. Boa tarde, seu Pedro. Tenho um filho de 17 anos, seu Pedro. Meu gurizinho. E ele encontrou uma namoradinha, uma guriazinha, seu Pedro. Ela tem 15 anos. Seu Pedro, ela é um Exu do capeta. Seu Pedro é o inferno. Eles brigam toda hora, choram. Até a agressão física já rolou da parte dela lá no lanhou, guri. De cima a baixo. Dá. Imagina, hein? Aquelas que gostam de usar as unhas. Que horror, meu Deus do céu. Mas, seu Pedro, não sei o que eu faço. Ela deu no meu filho, deu na guria com 15 anos, mas ia do Exu com capeta mesmo. Eu não é a sogra dessa vez, tá? Posso contar com sua ajuda para afastar essa menina? Mas, minha querida, se tu tá vendo um relacionamento que brigam, mesmo sendo jovens, e que tá correndo agressão, minha querida, seu filho vai ficar, sabe o quê? É traumatizado, já era para ter feito um sai de mim. A senhora já era para ter ligado pro Ilê, pro 3320-1250. Agendado seu horário. Isso é sério. Responde, Gabriel, por favor. Não, tu sabe, pai, que é engraçado que tu leu a carta e eu já recebi uma consulta exatamente igual a essa. A gente pega muitos casos lá no Ilê, né, gente? E nesse caso que aconteceu lá, a sogra, eles brigaram e aconteceu agressões e ela queria unir
A guria de novo, a guria. E no jogo mostrando que havia uma tremenda imaturidade, que é o que tá mostrando aqui. Xangô mostra que, na verdade, eles devem ser afastados, tá? Tá havendo muita imaturidade, é um relacionamento que não vai ter futuro, tá? Então, o que a gente faz nessa hora? Pega o seu menino, o seu gurizinho, faz um trabalho para que ele tome um outro rumo. E vai estudar, né? Porque quando começa esse negócio de romance sem limites, dá dor de cabeça na certa. Obrigado, Gabriel. Vamos lá com a dona Eli. Tem o WhatsApp aí no ponto para me rodar. Para a Eli, roda o WhatsApp. Oi, pai Pedro. Eu gostaria de saber o que eu faço. A pessoa que eu amo, ele nunca me fala que não me quer, mas chega na hora, ele nunca toma iniciativa para a gente se ver. O que eu faço? Olha, galo cantou às 4 da manhã. Galo lá de fundo, corococó, cocó. Responde aí, Ela. Vamos ver se o menino tá falando verdade. Ah, não toma atitude, não pega pegado. Quando olha, pega, mas não se apega. Até tem chance de dar certo esse relacionamento, mas primeiro ele vai ter que descer do pedestal dele, porque eu acho que os dois estão muito na defensiva, tá? Ela também não é tão clara como ela deveria ser. Então, minha querida, seja clara com ele. E deixa ele se libertar um pouco também, porque ele também tá com o pé atrás. Acho que tá os dois com o pé atrás. Mas assim, tem chance sim de dar certo esse relacionamento, tá? Ele gosta de ti. Mas eu acho que vocês dois estão muito ressabiados, viu, Pedro? As pessoas andam assim, né? As pessoas estão, não. E outra carta que eu recebi, gente, é coisa do Exu com cabeta, tá? Ó, tem horas assim, cadê a minha música do... Cadê as minhas músicas do... Quando fala do São Jorge, do Zeca Pagodinho, cadê... O Martim da Vila, que eu adoro Martim da Vila, sabia? Eu também gosto. Tu gosta? Gosto. Eu também gosto. Então bota as músicas aí pra mim, por favor. E olha, gente, eu recebi uma carta aqui que digo, tem coisa que a gente leva brincando pra não rir, pra não chorar. É preferível. Pode botar o sino da igrejinha, que isso aqui tem tudo a ver. Olha, seu Pedro, sou a Vanessa, seu Pedro. Me ajuda. Eu gostaria de saber, seu Pedro, por que meu corpo dói. Dói, fica dodói. Aquela dor aqui, você vê. Já teve encosto, Ellen? Encosto faz assim, ó. Ó aqui, ó. Ó. Faz... Ai, ai, vai, vai. Pesa. Pesa nesse corpo. Não pesa. Doeu, né? Desculpa, não. Né? Não doeu, não peguei teu pegado, né? O Egum é pior, gente. É, o Egum é pior. O Egum é muito e olha aqui, agora o pior é quando eu chamo o Egum. E aqui, gente, a Vanessa dizendo, seu Pedro, meu corpo dói. Já tô, é dor no pé, dor na perna, dor no popô, dor nas costas, dor na orelha, dor na cabeça, tudo. Seu Pedro, acredito demais na religião. Estou pedindo socorro pro senhor. Estou vivendo uma situação daquela, seu Pedro. Meu pai vive chamando o capeta aqui para dentro da minha casa. Diz que ele vai lá, chama... Não, é, dá nome e tudo, gente, pro capeta. Tá? Ela disse que não tá... O clima dentro da casa dela tá insuportável. Ela disse que o pai dela acha que tá meio maluco. Chama o capeta, chama todo mundo, chama o irmão dela, minha mãe fica com medo. Mas que, parece como se recebe. É, então assim, ó. Hoje é segunda-feira, dia do Exu. Exu não é capeta. Pode ser parecido, mas não é. Tá, tem que saber a história. Joga pra ela, pra Vanessa, tá? Ó, Vanessa, vai te cuidar, menina. Tem gente que chama. Daqui a pouquinho o bicho acontece, hein? É, pai Pedro. Carga, realmente é muita carga e ela não está conseguindo administrar. Essa carga não é dela, tá? Mas está pegando nela sim. É uma carga que provavelmente seja do próprio pai, porque é ele que vem chamando, mas está afetando ela diretamente por ela ser uma pessoa frágil espiritualmente. E, gente, quando acha começa a doer, dói aqui, dói ali, problema aqui, problema ali, vai no médico e não é nada, com certeza é carga. Ellen, e eu vou aqui, ó, citar um caso para vocês, gente. O que, que é quando o capeta tá dentro da tua casa e tu acha que tá tudo bonito? Coisa ruim, gente. Vocês viram o caso da semana passada do pai que matou a mulher, que se matou e jogou os filhos pela janela? Pois é. Gente de bem que, mora na, que morava na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. É um bairro nobre, gente. Não era só problema financeiro. Pra mim tinha Exu com o capeta, tinha coisa ruim, tinha o demônio, tinha Egum, tinha tudo junto. Porque a cartilha ali, botou que era problema financeiro. Mas que é isso, gente. O morro nunca foi feio morar no morro, na vila. Tá? Agora, a pior coisa é tu matar teus filhos, tua mulher, te jogar pela janela. Yeah, é. Olha, eu ainda digo, esse mês de setembro é o mês que o Ileu Xungokô está promovendo para você
uma promoção especial para limpeza comercial, residencial, por esses problemas. Quando a gente está, quando nós estamos, Ellen, Gabriel, com a energia negativa, acontece esse tipo de coisa, gente. Atração só de coisa ruim chama coisa ruim. Mas seu Pedro, o assaltante me assaltou e eu deixei o portão aberto, tocou a arma na minha cara, matou a professora ali na frente do Dom Bosco, onde o Augusto estudou. Conheço muito bem aquela região. O que, que é isso, hein? É tu estar na hora errada, no momento errado. Ah, tudo, o universo estava conspirando sobre você. Contra você, hein? O cachorro da esquina está contra você. Gente, a gente tem que estar protegido. Eu vou lá para o meu Santos, vou lá, Gabriel, para minhas entidades. Vem para cá, vamos fazer o pedido às pessoas que estão vivendo essa loucura. Loucura, insegurança, problema sério na nossa capital. Todos estão vendo os jornais, rádios, televisão. Todos assistem todo dia as barbárias que estão ocorrendo na vida de muitas pessoas. Por quê? Porque elas estão carregadas, elas estão atrapalhadas, elas estão... Oh, meu Deus, o que é isso, hein? A gente está vivendo literalmente, parece um inferno, sabe, gente? Mas pede para aqui para o meu Exu, saravá, meu pai. Saravá, meu Exu. Saravá o senhor, povo da encruzilhada, povo da mata, povo do cemitério, afasta essas coisas ruins. Por favor, meu. Salve ele. Cruz credo, né, gente? Deus o livre. Santa Clara, agora me bota Santa Clara depois dessa, quando a coisa a gente primeiro pede para Exu limpar os caminhos, abrir e tirar as demandas. Para entrar o mel, né? Mel de Oxum. Para entrar o mel de Oxum, para entrar a proteção da Santa Clara. Para clarear, né, gente? É clarear. Olha a santinha, vem cá. Beijo pra você, claro. Beijo pra você que tá em casa. Salve, minha, salve, meu bar, salve, meu chão, salve, meu Santo Antônio. Então, pra você que está em casa, chama o pai. Chama a avó, chama o tio. É, é a santinha, por que não? Quem tem santinha tem, né? Quem não tem, vai arrumar um. Tá? Vamos lá, gente, ó. Levanta a mão pro alto. Pra você que tá em casa, levanta. Isso, Pedro. Vibra aí comigo, gente, você que tá em casa. Vibra nesse momento, ó. Levamos da mão do alto. Isso, sobre a cabeça, seu Pedro. Traz pro coração. Respira fundo. Solta. Deixa, te liberta dessas coisas ruins. Do mal, do olho grande, da inveja. Pedindo para o Oxum abençoar. Imagina você sobre uma cachoeira de mel, de perfume. E aquela água lhe banhando. Isso, imagina Santa Clara clareando o teu horizonte. Mostrando a felicidade. Tudo, gente. Teu caminho está na tua frente. Vá ao encontro disso. Não fica chorando. Não fica exclamando. Não fica chamando coisa ruim para dentro da tua casa. Peça para o seu marido sorrir. Sente a mesa para fazer as refeições com sua família. Se dê as mãos. Reze o Pai Nosso. Cante para Oxum. Cante para Santa Clara. Diz eu te amo para as pessoas que estão ao seu lado. Vibre nessa energia. Cuide dos seus filhos. Cuide da sua família. Se cuide ao andar na rua, por favor. Se cuide ao andar na rua. Tome esses cuidados. Cuida da tua espiritualidade, da tua energia. Deixa a felicidade te encontrar. Deixa a energia do bem te encontrar. Deixa a energia do universo chegar a você. Não faz assim para ela. Faz assim, ó. Ó, pedindo para Santa Clara. Aquela energia do bem, ó, gente, ó. Pedindo para a mãe Oxum para abençoar teu coração. Ô, Ellen, vem cá comigo, por favor. Fica de pezinho, vem aqui comigo. Gabriel, por favor, aqui também. Tá? Pode tirar o microfone, meu filho, vem, por gentileza. O pessoal estava pedindo para que tu abrir e fechasse o programa comigo. Ah, é, a Cris também, que não está aqui. Mas eu aqui, o Gabriel. Olha, nós, do Leão Oxum Loco, desejamos para você uma excelente semana. Que vocês. Tá aí o nosso telefone para você fazer contato. Tá aqui a Ellen, tá aqui o Gabriel. Tem a Lise, tem a Isa. Olha, agora também nós temos a Emanjá, né? O Júlio de Emanjá, temos a Rô, temos a equipe maravilhosa da Marista pronta para receber vocês. Então vamos lá mandar um beijo pro pessoal. Beijo! E até amanhã! Tchau, tchau! Salve, salve.